Sejam bem-vindos ao canal Orações Forte para o Amor. Com essa oração, o desejo e a paixão despertará em teu ser amado. Ele não poderá se relacionar com outra pessoa, apenas com você. Vamos invocar São Cipriano. Tenha fé porque ele é infalível. A pessoa amada não poderá ficar sem você. Sua vida não terá paz enquanto não voltar para ti. O ser amado pensará em você a todo momento. Sua oração será escutada por São Cipriano e quem você tanto quer voltará para os teus caminhos. Procure um lugar silencioso onde você possa se concentrar e realize essa oração com toda a sua fé. E lembre-se, antes de começar, chame a pessoa amada três vezes. E nesse momento visualize em sua mente ela te procurando. Você que é nova no canal, seja bem-vinda. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações. E você que já me acompanha, gratidão. E que você consiga o seu amor de volta o mais rápido possível. Bendito seja São Cipriano, Imenso são os poderes que te foram concedidos. Solicito tua intervenção para que faça possível a volta de nome da pessoa ao meu lado. Que venha a mim desesperado de amor, desesperado por estar longe de mim, desesperado querendo me ver, desesperado querendo ouvir minha voz, desesperado para conseguir o meu perdão. Que venha a mim com humildade que volte mais apaixonado. São Cipriano, Santo Valente, que reina nos corações apaixonados, a Ti me permito esse momento de comunhão e entrega para que escute a minha oração, incline seus ouvidos e ouça com atenção. Preciso que, nome da pessoa, sinta um terrível desespero e angústia de me sentir distante. Coloque meu amor para vir atrás de mim, que venha amarrada ao meu destino de maneira totalmente definitiva. Que por toda a eternidade nossas almas sejam entrelaçadas. Digo agora o nome três vezes de quem eu quero aos meus pés. Digo o nome da pessoa amada três vezes. Necessito falar com ele, ouvir sua voz e achar uma solução para resolver nosso afastamento, mesmo que ele esteja distante, mas eu quero tanto que esse amor dê certo, tenho urgência que ele venha aos meus pés o mais rápido possível e não permita que o seu orgulho, a confusão mental e os maus sentimentos e más entendimentos. Siga nos distanciando. Por favor, meu São Cipriano, te peço de todo o meu coração que minha oração seja ouvida por vós, me dê esperança e convicção absoluta que amanhã será um lindo dia para desfrutar da companhia de meu amado, com amor e paixão. São Cipriano, rei dos sentimentos, te peço encarecidamente que intervenha nessa delicada situação para que a pessoa que eu amo decida estar junto a mim para sempre. Deixe eu ter a oportunidade de falar com ele que o amo, que penso nele a todo momento, que o seu amor é minha calmaria e também quero ele muito apaixonado por mim para me dizer coisas maravilhosas que mereço ouvir. Sinto que juntos podemos expandir nossa relação e juntos seremos uma grande equipe e vamos conseguir ter êxito em tudo. Temos um grande futuro juntos. Peço a Deus, ao universo e a ti, meu São Cipriano. Permita que fiquemos juntos. Nos dê sua bênção para que isso aconteça. Ó oh, São Cipriano! Ó oh, São Cipriano! Ó oh, São Cipriano! Procuro tua ajuda, a ajuda de quem sabe, de quem viveu e de quem aprendeu para conseguir um amor bem agarrado a mim, bem desesperado. Quero ter, nome da pessoa, em meus braços agora mesmo. Quero ele bem desesperado, sem conseguir controlar suas emoções por mim. Quero ele bem agarrado e bem dependente de tudo o que faço. Ó oh, São Cipriano, ó oh, São Cipriano, ó oh, São Cipriano, com os teus poderes vais fazer com que, nome da pessoa, não consiga viver sem mim, vais fazer com que ele não consiga dormir sem mim, com que ele não consiga ser feliz sem mim, faz com que ele fique tão agarrado a mim que nem sequer consiga pensar em outra coisa a não ser na minha forte e poderosa pessoa. Ó oh, São Cipriano, procura a tua ajuda divina no amor. Sei que dominas o coração de tudo e de todos, e sei que vais conseguir colocar o coração de nome da pessoa reservado apenas para mim. Poderoso São Cipriano, não deixes que nada nem ninguém consiga intervir na nossa relação e afasta toda a gente que não deixa a gente ser felizes juntos. Que, nome da pessoa, fique completamente desesperado por me procurar. Faz com que ele não durma sem me procurar. Faz com que ele não coma sem me procurar. Faz com que ele não consiga nem sequer andar sem me procurar. Bloqueia toda a sua vida, todos os seus atos, todas as suas atitudes e tudo aquilo que o faz feliz até que ele me procure bem desesperado. Ó oh, São Cipriano, agradeço a tua poderosa ajuda, que assim seja.